Oh, God. Unnecessary. Daddy. Unnecessary. This person is tripping. Yeah. Oh, my God. Totally unnecessary. No, but the guy that was honking to the Uber driver. Chegamos. Chegamos em casa. Vamos tirar o sapato? Já tirei o sapato. Vamos abrir a cortina? Abre a cortina lá, Laura. Mostra pro Theo. Não, abre ali, ó, na ponta. Você não lembra não, amor? Aqui, olha. Aqui. Aqui, ó. Aqui. Tem, Theo. Você lembra daqui? É a nossa casa. Eu nem lembro. Não tem piscina. Eu quero a piscina. Ah, gente, não tem piscina aqui, não. Você lembra da nossa casa? E... Mamãe, caiu a árvore disso aqui? Caiu, caíram várias árvores aqui. Mamãe, tinha um balanço ali. Mas o balanço estava na árvore que caiu. Mamãe, agora vamos lá em cima? Lá em cima? Você quer ir lá em cima? Quero ir lá em cima. Tá, peraí, deixa eu ver se a casa está tudo certo. Casa tá perfeitinha, tudo lindo, maravilhoso. Uau! Tá tudo arrumadinho, né? É sofá. É sofá de esqueleto. Vamos ver o seu quarto. Não, vou ver o meu quarto. Vamos lá ver o seu quarto. Pode acender a luz, amor. Olha o seu quarto, que lindo. Vou ver. O seu armário não tem nada, não, amor. Não tem nada? Não, tá vazio. Só tem travesseiro. Vamos ver o quarto do Theo? Vamos. Theo, você lembra do seu quarto? É meu quarto? É, sim. O seu quarto, você não lembra? E na gaveta. Não tem nada na gaveta? Não tem nada na gaveta. E não tem? Não tem brinquedo. Agora vamos no quarto da mamãe? Sim. Vamos ver o quarto da mamãe, se tá tudo certo. Tá tudo certo. Ui. Cama da mamãe. Agora vamos ver lá em cima. Tá, vamos ver lá em cima, então. Ô, Theo, vamos tirar a bota, vamos. Tira a bota, amor. Tá bom? Tá. Faz igual a Laura. Tá bom, pode tirar a bota. Aqui é o Texas. Aqui é o Texas. Não, a gente já tá aqui há muito tempo. É porque você não lembra. Sim. Vamos lá em cima? Tá, vamos lá em cima. Mamãe, você tá filmando? Eu tô filmando vocês. Tá, não vou ficar muito animada. Mas eu acho que você vai ficar desapontada com aí em cima. Porque... Ih, tem chave. Tem que destrancar. Os seus brinquedos e o brinquedo do Theo não estão mais aí. A mamãe e o papai tiraram. Aqui tá trancado. A gente trancou, tem que pedir a chave pro papai. Quer entrar no banheiro? Vê o banheiro. Vamos, sim, ver como é que tá. Abre aqui. Pode abrir, amor. Ah, tá lindão também. Vamos acender a luz. Tá, sim. Pode entrar aqui pra ver. Nesse quarto. Abre aqui, amor. Não tem nada. Quer ver? Pode abrir, amor. Puxa. Puxa. É só um armário, não tem nada aí, não. Vamos lá pra baixo?
Oi, gente, tudo bem com vocês? Chegamos aqui no Texas. Eu fiquei um tempinho sem postar vídeo porque a gente estava muito na correria, então eu até postei uma semana passada, né, mostrando um pouco de como que foi a nossa estadia no Brasil. Então, não tive tempo de fazer nada, nem de respirar, mas a gente finalmente chegou em casa. Antes de eu sair do Brasil, né, um dia antes, eu fiz um mini encontrinho. Então, eu queria agradecer as pessoas que foram. Queria até mostrar para vocês aqui, eu ganhei esse presente da Mariana, né, lá no dia do encontrinho. Então, obrigada, Mariana, é muito fofo, ela fez isso daqui à mão. Também ganhei uma caneca da Sheila, que é muito fofa, gente. Eu vou mostrar pra vocês, ó, ela é assim, ela é preta, né? Quando você coloca chá ou então café, aí vem aqui eu, Theo, Laura e o Gabriel, né? E vem o nosso nome. Aliás, meu café ficou pronto. Peraí que eu vou mostrar pra vocês, que ela ficou curiosa pra ver como é que era, né? Que ia ficar. Então, peraí que eu vou mostrar. Ó, eu vou botar o café aqui e vocês vão ver como é que vai ficar. Eu não vou botar até o topo, né? Mas aqui, tá vendo? Ela vai clareando. Muito linda essa caneca. Obrigada, Sheila. Eu amei, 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 amei. O Gabriel também amou. As crianças ficam brincando. Agora todo mundo quer tomar café, chá aqui nessa caneca, ó. Tá vendo? Muito linda. É o Theo. Aí aqui vem o nome, ó. Theo. Daqui a pouco vai clarear. É porque eu não botei o café até aqui, né? Eu botei só até aqui. Mas ela vai, ó, clareando. Theo, Laura, Marina e Gabriel. É muito lindo. Então, eu fiz um mini encontrinho, como eu falei, né, num vídeo aqui no canal, que quem quisesse participar, pra clicar no link, que eu ia dar mais informações com relação ao local e tudo mais, mas foi uma coisa bem pequena, até porque foi contramão pra muita gente onde eu fiz, que não deu tempo de fazer, né, num lugar que era mais acessível. Mas, enfim, então, um dia antes da gente ir para os Estados Unidos, a gente fez, né, esse encontrinho, e aí a gente fez o teste, né, do coronavírus. Eu já tinha feito antes, por precaução mesmo, e aí a gente fez, só para vocês saberem que as regras mudaram, pelo menos eu acho que mudaram na semana anterior da gente viajar. Então, a partir de 2 anos de idade, tem que fazer o teste do coronavírus para você viajar no avião. Então, o Theo e a Laura tiveram que fazer. Eu fiquei um pouco, assim, nervosa, porque fiquei com medo, né, de doer, deles enfiarem um cotonete muito lá dentro e tudo mais. E a Laura ficou muito nervosa porque, né, a gente tá vendo televisão e ela viu, né, como que é feito o teste, ela já sabia. Então ela chorou muito, ela ficou nervosa, mas não doeu, eles não enfiaram lá no cérebro, não, entendeu? Pra criança eles enfiam mais na pontinha mesmo, até porque como a Laura e o Theo estavam chorando antes de fazer o teste, já tava escorrendo, assim, sabe, a secreção aqui. Então o cara tirou na hora e foi tranquilo, não doeu. Aí eles ficaram aliviados, a gente fez, e aí deu negativo, a gente pôde viajar. A gente não teve que mostrar carteira de vacinação, porque a gente tem a cidadania americana, mas se você não tiver, eu não sei se green card também precisa, agora eu não sei. Eu sei que se você for a passeio, né, se você vier a passeio pra cá, você tem que mostrar a carteirinha de vacinação, só pra vocês saberem também. E aí a gente chegou no aeroporto, a viagem foi relativamente tranquila, porque antes da primeira conexão do Rio para Miami, foram 8 horas e 10 minutos de voo. E a Laura foi dormindo na minha perna direita, e o Theo foi dormindo na minha perna esquerda. Então, eu fui no meio, Laura, Theo, e o Gabriel tava numa cadeira aqui assim do lado, né? Então, essas primeiras 8 horas de voo para mim foi assim muito desconfortável, porque eu fiquei sentada, eu não dormi, geralmente eu não durmo no voo. O Gabriel dormiu, né, nessa primeira parte. E aí de Miami pra cá, pro Texas, o Theo foi junto com o Gabriel, né, porque eram duas cadeiras assim, e eu com a Laura na frente. E foi melhor, porque aí eu fiquei com a Laura, o Gabriel com o Theo, né, deu pra gente ir mais tranquilo nessa segunda parte, né, pelo menos eu, nessa segunda parte do voo. E aí, antes que eu esqueça, né, quando a gente chegou em Miami, foi muito engraçado. A gente teve que passar pela fila da imigração, aí tem, né, cidadão americano e estrangeiro, né, e não residente. E a gente foi pra fila, né, dos cidadãos americanos. E aí uma mulher chegou na nossa frente, assim, tipo, tem uma fila, né, a fila tava muito grande. E aí tem um negócio, assim, que é tipo uma faixa, né, que tem uns cones, e aí você pode levantar aquela faixa.
Quer dizer, não deve, né? Porque a fila tava bem grande. A mulher levantou a faixa e entrou na nossa frente. Aí eu falei pra ela, ma'am, the line is over there. Tipo, a fila começa lá atrás. Ela se fez de desentendida. Ela tava com uma bolsa assim, só com uma bolsa que ela tava. Aí o Gabriel falou, não, eu acho que ela tá com esse casal aqui atrás, com as duas crianças. Porque o casal tava olhando pra ela, né? Aí o casal falou, não, não, ela não tá com a gente, não. A mulher tava furando fila, assim, na cara de pau. Americana, tá? Foi a nossa primeira, assim, né? Porque, né, a gente tem fama. Nós, brasileiros, a gente tem fama de furar fila, de fazer tudo errado. Mas a mulher... Aí o Gabriel, eu fiquei tão orgulhosa do Gabriel que eu não tenho, assim. Eu falo uma vez, falo duas, mas eu não ia fazer escândalo nem nada. Eu ia deixar pra lá, eu ia deixar a mulher entrar na nossa frente. Aí todo mundo ficou olhando, mas ninguém falou nada. Só o Gabriel. O Gabriel falou, hey, ma'am... You go to the back of the line, you'll be okay. Aí, tipo, você vai pro fim da fila que você vai ficar bem. Aí a mulher ficou muito, assim, esbaforida, ficou com raiva, saiu xingando o Gabriel e foi lá pro final da fila. Então teve esse probleminha aí na fila da imigração. Mas aí, depois disso, a gente passou, foi tranquilo. Andamos muito no aeroporto de Miami. A gente comprou duas passagens separadas, né? Era a mesma companhia aérea, mas as nossas malas a gente teve que pegar pra botar de novo. Enfim, a gente andou muito no aeroporto. Aí, finalmente, chegamos no Texas. Tá frio aqui, não tá, assim, extremamente frio, mas pra quem tava no Rio de Janeiro... Tá um friozinho, né? Então, não tá, sabe? Ai, que clima maravilhoso aqui no Texas. Mas não tá nevando, sabe? Podia tá pior. Quando a gente tava estacionando o carro, né? Aqui na porta da nossa casa, a vizinha do lado, que mora do lado de cá, tava chegando de carro, assim, toda descabelada, sabe? Com a cara, assim, meio abatida. Aí o Gabriel saiu do carro, né? Ele ia entrar pela garagem, mas aí ele foi lá pra dar oi pra ela. Aí ela, não, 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 não. Aí ela falou, eu tô com Covid, tá todo mundo lá em casa com Covid. Então, ela, o marido e os filhos estão com Covid. Aliás, todos os nossos vizinhos aqui pegaram. Eu acho que essa Omicron aí, não sabe, pegou todo mundo, assim, ao mesmo tempo. Então, a gente, a gente tá aqui em casa, isolado, né, dos vizinhos, porque tá todo mundo meio que de quarentena. E assim, eu tô feliz, é óbvio, né, de ter voltado pra casa, de ver como que estão as coisas aqui, tá tudo arrumadinho, né. Agora eu tô nessa correria aí de pegar as coisas que eu deixei pro Airbnb e eu vou colocar no armário, né, eu vou guardar e vou pegar as nossas coisas pessoais e colocar de volta. Então eu já deixei tudo mais ou menos esquematizado, né, só pra vocês saberem que isso facilita muito, por isso que eu fiz isso antes de ir pro Brasil. Eu queria deixar tudo já organizado, porque isso poupou muito o meu tempo. Então, por exemplo, jogo de cama. A gente chegou em casa e todas as camas estavam feitas, né, com o jogo de cama que a gente deixou pro Airbnb. Como eu falei pra vocês em vídeos anteriores, eu deixei jogos de cama extra, né, em cada armário pro Airbnb. Então eu já tirei todos os jogos de cama, né, que a gente deixou pro Airbnb e botei os nossos pessoais, porque eu não gosto de misturar. Toalha, eu tirei todas as toalhas do Airbnb, né, que já estavam limpinhas, né, em cada cama, em cada quarto. Eu já guardei, já botei tudo lá em cima. Ó, tá vendo esse barulho aí? É minha máquina de lavar, gente, que eu já cheguei lavando roupa, né. Mas, e aí eu peguei as nossas toalhas pessoais e já coloquei, né, em cada quarto, né, nos devidos lugares. Então, eu tô fazendo isso agora com a casa, né, pra ficar mais fácil. E também eu não gosto de usar as coisas do Airbnb, como eu já falei. Como eu já falei em outros vídeos também, o Airbnb foi uma coisa que, nossa, valeu muito a pena pra gente, porque esse tempo que a gente tava no Brasil, a casa tava alugada. Então, o dinheiro do aluguel, né, tava pagando o financiamento, porque essa casa é financiada, a gente não pagou à vista, então a gente tem as prestações da casa. Então, eu não queria ir pro Brasil e deixar a casa, assim, vazia, sabe? E ficar pagando aquela mensalidade ali de financiamento, né, pra casa ficar vazia. Então valeu super a pena, a casa tá um brinco. A pessoa que veio limpar minha casa, né, que é uma brasileira, que eu achei, graças a Deus, no grupo do Facebook. Marina, tá, eu sempre dou preferência a contratar pessoas brasileiras, até porque entendeu, é a mesma língua, eu gosto de ajudar, eu acho que vale a pena a gente fazer essa troca, né. Então, essa é uma coisa pessoal. Eu sei que tem brasileiros que moram aqui que não gostam de contratar brasileiros de jeito nenhum, só querem contratar americanos, mas no meu caso, deu super certo. Então a pessoa que vem aqui arrumar a casa é maravilhosa, a casa tá um
brinco, um brinco. Então, fiquei muito feliz de chegar aqui, tá tudo certo. Mas agora a gente tá de volta no Texas, então os vídeos vão ser aqui, né? A gente vai colocar a Laura na escola. É, eu tô um pouco nervosa, ansiosa com isso, porque ela tem que ir pra escola, né? Ela já tem 5 anos, então eu vou fazer vídeo sobre isso. O Theo, vou levar ele no pediatra pra acompanhar a respiração dele, porque como eu já falei, né, lá no Brasil, eu levei ele na pediatra e no pneumologista. E ela falou que ele tem bronquite. Então, ela falou pra depois de 3 meses eu voltar lá. Só que vai fazer 3 meses daqui a... acho que daqui a 2 ou 3 semanas. Então, eu vou levar o Theo aqui, né, pra acompanhar isso, né, pra ver se tá tudo certo, quais remédios que ele vai usar, porque ele usa uma bombinha todo dia. Não é bombinha... ai meu Deus, não é o aerolim, a aerolim é só pra quando ele tá com crise, mas ele usa uma bombinha pra prevenir, entendeu, que ele tem algum problema. Então vou levar até um pediatra, tem várias coisas pra gente fazer aqui, a gente tem que ver o nosso quintal, que, né, algumas árvores caíram, então tem uma aqui que tá pra cair, deixa eu mostrar pra vocês, deixa eu ir ali fora. Tá um friozinho, tá sol, mas tá frio, engana, né, esse sol aqui engana. Essa árvore aqui, ela tá caindo meio que pra casa do vizinho. O rapaz que veio aqui, que olhou a árvore pra gente, ele falou que ela não vai cair agora, que a gente não precisa se preocupar, mas como tá no inverno e ela tá sem folha nenhuma, sabe, eu acho que agora é a melhor hora de tirar, porque a gente vai ter que tirar. Ele falou que a gente tem mais ou menos uns 8 meses por aí pela frente, mas vai que dá uma ventania, entendeu? Então eu acho melhor a gente contratar alguém pra vir aqui e tirar essa árvore, né? As outras ali caíram, né? Como eu já falei pra vocês. É, tá tudo muito bonitinho aqui, gente. Tá tudo organizado, sabe? O terreno tá limpinho. Tá tudo, sabe, perfeito. Então eu fiquei muito feliz, porque é muito ruim quando você chega em casa e a casa tá zoneada, sabe? Tá tudo estranho. Agora a gente vai voltar à nossa vida aqui no Texas. Eu sei que muita gente falou, ah, eu tô doida pra ver os vídeos do Walmart. Gente, sinceramente, a minha vontade de ir no Walmart agora é zero, zero, zero. Eu tô sem saco de ir em lugar nenhum. Tanto é que o Gabriel, a gente chegou e ele já foi no Walmart, já foi no Sprouts, que é o mercado que tem aqui perto, já comprou leite, já comprou um monte de coisa, porque eu tava sem o menor saco de ir ao mercado. Sem o menor saco. Então, eu vou deixar isso mais lá pra frente, né, pra fazer compras e tal, pra ver o que tá faltando aqui em casa. Ah, eu já tirei várias coisas, né, só pra vocês verem, né, por que que eu tava na correria. Tanta coisa que eu fiz quando eu cheguei em casa, isso porque a casa tá arrumada, né, mas ó, isso tudo aqui são coisas que já saíram da validade. Eu deixei aqui e eu botei uma plaquinha no Airbnb, né, no Airbnb não, no manual da casa. Eu falei assim, vocês podem pegar o que vocês quiserem da dispensa. Eu deixei muita coisa, né, de enlatado. Isso aqui é leite de coco. Leite de coco? É, leite de coco. Eu tenho muito leite de coco aqui em casa. Eu acho que eu tenho muito assim, eu tenho 5 latinhas de leite de coco que já saiu da validade, ó. Saiu da validade, esse daqui foi em dezembro de 2021. O Gabriel até falou, ah, dá pra gente usar, mas eu não vou usar não, porque leite de coco é um troço, né, que não... sei lá, é melhor não usar expirado não. Então, eu tô colocando aqui tudo que tá fora da validade, eu ainda não acabei de fazer isso. Então, essa daqui é a nossa dispensa. Isso aqui a gente já comprou algumas coisas, né? A gente não, o Gabriel, que eu ainda não fui na rua pra comprar nada. Mas olha, eu tenho muito aqui... é, creme de leite, tô cheia de creme de leite, que tá expirado também, isso aqui, ó, setembro de 2021, já vou até tirar daqui, setembro de 2021, esses daqui, ó, estão fora da validade, então eu tô dando uma olhada em tudo que tá fora da validade. Infelizmente, as pessoas não usaram, porque eu falei, pode usar açúcar, porque antes da gente viajar, a gente deixou muita coisa aqui, né, tava tudo mais organizado, né. Isso aqui é porque o Gabriel foi no Walmart, ele já comprou algumas coisas, aqui ele comprou a minha tortilha, que eu gosto, tortilha, né, assim que chama, já esqueci assim, como é que é o nome disso mesmo? Gente, esqueci o nome disso, é tortilha? Engraçado que não vem escrito o nome do negócio, né? Eu não sei, eu confundo tortilha com nacho. Ah, sei lá. Como é que é o nome disso, gente? É tipo Doritos, né? Mas eu gosto desse aqui porque ele tem menos sal. O Doritos, o meu problema é que tem muito sal. Tem tanto sal, tem tanta coisa que você come, a tua mão fica laranja, assim, sabe? Então, eu prefiro esse daqui que é mais naturalzinho. Ih, tô cheia de coisa ali também, ai meu Deus. Isso aqui vai dar um trabalho, hein? Lá em cima tá cheio de coisa, ó. Que eu já vi ali que tem um monte de lata de alguma coisa. Ó.
Que é isso? Mushroom. Ah, isso aqui é 2024, a validade. Então, isso aqui tá bom. 2024. Aqui, gente, mais leite de coco. É porque eu gosto de fazer bobó, eu gosto de fazer muita coisa com leite de coco. Esse daqui é 28 de janeiro de 2022. A gente tá em 2022, já tô até perdida. Então, isso aqui eu tenho que usar logo, ó. Porque já vai sair da validade. Opa, não, peraí, que dia é hoje? 28 de janeiro? Ai, gente, eu tô tão perdida que eu já nem sei mais que dia é hoje. Mal cheguei em casa, já fiz um bolo. Fiz um bolo de cenoura, ó. Deixa eu mostrar meu bolo de cenoura. Aqui. Fiz um bolinho pra gente já, pra gente tomar com café, porque as crianças simplesmente amam bolo de cenoura e bolo de laranja. Eu não sei por que que ele não fica igual ao do Brasil. Eu acho que é o meu forno. Eu tenho que, sei lá, fazer uns testes aqui com o meu forno. Tem alguma coisa errada, assim. Não sei se é a temperatura que não é igual de lá, né? Aqui fora também tá muito frio. Eu, de repente, tenho que botar alguma coisa em cima. Não sei. Mas ele. Até que esse aqui ficou bom. É o melhor que eu já fiz até agora. Porque às vezes ele fica solado aqui. Se bem que no Brasil, às vezes eu fazia também ficava solado, né? Acho que o problema sou eu, na verdade. Mas enfim, então tem muita coisa para fazer, para ajustar na casa. Só queria atualizar vocês disso tudo. É, chegamos, tá tudo bem. Quer dizer, tudo bem com a gente, mas assim, tá todo mundo aqui com coronavírus. Acho que, não sei, gente. Acho que essa leva aí de Ômicron pegou todo mundo assim ao mesmo tempo, né? Mas se Deus quiser, as coisas vão melhorar e vai ficar todo mundo bem. Obrigada por vocês que seguem o canal. Pode deixar que eu vou continuar atualizando. Vou tentar postar coisa no Instagram e tudo mais. Tenho muita coisa do Brasil no meu celular, então tô cheia de foto de coisa que não deu tempo de postar. Então eu vou postando aos pouquinhos. Que é isso, gente? Abriu alguma coisa aqui. Eu vou postando aos pouquinhos, né, lá no Instagram e tudo mais, no Facebook, de repente, se der tempo. Um beijo pra vocês, até breve. Tchau.